Jogando foda-se! Concordo com tudo que esse maluco tá falando. Tu ainda tem a pasta que eu falo? Aham. Mas a verdade é que nada Não sei, sei. né? Faz uma piada, Leandro. Tá, era uma vez um pato e outro pato. Aí o pato falou pro outro. Era uma vez um pintinho que não tinha cu. Parou, piada merda, piada merda. Tem um de peido? Caralho! Nossa, até tomei um dano. Aqui, ó, tá jogando Half-Life, subiu numa estrutura de madeira. Pulou, foi pro chão, de grama. Chegou no Black Mesa. Ah, cara. Soltou um peidão. Caralho, Jean, acho que teu WhatsApp tá... Nossa, Jean! Jean! Pô, cara, Nossa, o cara não cancelou o WhatsApp dele, mano. Que isso, Jean? Que WhatsApp é esse, cara? Ai, me caguei tudo. Caralho, ó, o pavio vai explodir. Gente, vai explodir, vai explodir. Aqui, ó. Quando o Jean fala alguma coisa. Isso daqui é uma sala quando alguém fala: alguém além de Vitor Escavão já comeu a mãe de Jean? Aparece um zoom na cara do Jean assim, começa a dar um zoom na testa dele. Vocês já pensaram o que se passa na cabeça de uma pessoa? É isso. Ah, pô, o bom filho pegou AIDS. Ai, mete, mas mete devagar. De repente, alguém bate a porta do banheiro e enfia a pica inteira do negão na bichinha. Vou falar uma realidade agora, a mãe do Jean é da hora pra caralho. Cara, Me sinto mal às vezes pelas coisas que eu falo, Pô, e porque ela eu não vê gosto todas. de revelar o que eu faço com ela na cama. Jogando foda-se! Caralho, recebi uma notificação aqui, deixa eu ver. Mãe do Jean. I have sex. I have sex! Cara, Mortal Kombat. Caralho! Caralho! Continua, continua. Uou! Véia, fudido! Tome, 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 tome! Véia idosa do caralho! Toma! Que barulhinho! E tá na hora da aula. O que é isso? Ai... Nem fudendo. Pulinho dela. O Secro andando de lado, mano. Yes, baby! Tá lá, Let's go, porra. bitch! Vrau! Boa, buceta massacrada. A macacada tá solta. É isso que você acha, Victor? Fala rapaziada, vídeo novo aqui. Hoje eu vou falar sobre a bucetona grandona do Belle Delfim. Vadia. Pô, isso daí é cinzas ou é radioatividade, hein? Eu acho que é. Essa é errado. Por que eu não me. Pisou no cocô. TV usava aí. Não ri de mim não, não ri de mim não. Bar mitzvah. Que? É o Sheldon. Bangladesh. Vai entrar agora o Lil Nas X. Que isso? De repente, entra num quarto, tá eu e a mãe do Jean deitados. Viva a tromba!
Bisnaga. Aqui, lembra lá do começo que tinha um anãozinho aqui? Lembro. Então, é o anão do Cubão. Misógino. É. Você sabe isso que eu Misógino. Meu povo, o cuscuz tá pronto! Ai, que delícia! Ai, como eu adoro uma espada. É bicha. Fala, rapaziada, eu tô me assumindo agora como um grande gaysão. É o fã. O fã na hora de ouvir a notícia, como fica. Gente, é ele. Ele chegou, Você deixa eu chegou? abrir a porta pra ele. É ele. É o Lil Nas X? Lil Nas X. Verdade, esse bilhete. Industry Gabe? Ué? Alô? Que isso? Alô? Alô? Sim, já vou comer a senhora. Era a mãe do Jean. Machista. Sabe qual é a menor coisa do mundo? O quê? O quê? Minha pica. De japa. Porque ele tem um efeitão de fundo que eu não curto e é built nele, tá ligado? Não tem como cortar. É beer? Misógino. Misógino. Caralho, é o Sheldon batendo na porta. Isso foi o que ela disse. Ela sendo a mãe do Jean. Hoje o assunto é as quicadas da mãe do Jean. Ela senta até que eu gozo. Agora eu vou atrás do que eu tenho que ir mesmo. Genichiro? O negão. Ele é gay, gente. Bichinha. Ele é o Tetaman Jean, peidorreiro das galáxias. Mano, eu entrei em combustão espontânea, velho. Isso daí rola. Isso daí é quando prende o peido. Isso aí é viadagem presa. Sai, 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 sai! Caralho, esse bicho. Eu tô preso num déjà vu. Esse bicho. Beija o bumbum. Obrigado. E o PIB do Brasil, ó. Piada política. Momentos gays do Jean. Será que dá pra comer esse cu? Fim dos momentos gays do Jean. Já me perguntaram o que você curte. Aí eu falei minha resposta é igual a do Sheldon. É pica. O que o pedreiro curte? Marmita? Essa foi muito foda. Cara, o que o pedreiro curte? Uma gostosa passando do outro lado da rua. Tem teta? Bilhares. Jean, Billie Eilish moment. Senta o pau na mulherada. Misoginia? E ó, ela falou que o velho tá fudido com AIDS aguda. Ah, mas quando chega em casa que é aqui, ó. Quando chega em casa que é o que, ó. One up, one up. O teste deu negativo. Caralho. Oh não, era positivo. Positivamente irado. Você durou mais que 2 minutos. Enquanto isso, na casa da tua sogra. Que isso? Uma baleia. Misogynistic moments. Full misogyny moments. Quando tu entra em casa e leva uma cacetada do namorado da tua mulher. Quando o teste do DNA dá positivo pro namorado da tua mulher. Quando o namorado da tua mulher tem um pinto enorme e se chama Pyongyi. Toda vez que eu vou na feira e peço um cacetinho. Oi, tem cacetinho? Rapaziada, momento decisivo.
você tem que deixar o like. O que vocês ouvem, galera? Ou... O que você faz com a pica? Chupu! Dá uma A mordidinha pegadinha desse quando vinha o peito. trovão. Me dá uma mordidinha desse peito. Me dá uma mordidinha desse peito gostoso. Yes! Yes! Yes, bitch! Yes! Oh! Oh! Foi de prima! Qual é? Qual é? Vai segurar a porra nenhuma, todo mundo em cu! Toma isso, suas piranhas! Quem duvidou do machismo do jogando foda-se se fudeu! Todos os punheteiros agora em casa. Você quer energia gordo, agora pega, baixa a calça em casa e pega no pinto e... Ó o like vindo. Ó, seu mouse indo até o like, seu mouse indo e clicou. Boa. Já sei como. Lambendo umas bolas. Ai, caguei. Caguei. Vou dar descarga agora. Putz, acendi um fósforo sem querer, tá mó fedor no banheiro. Ainda tô com prisão de ventos, não. Tô foda. Tô com gás. Ai! Vou tomar o laxante, Ai! Compre já o seu pacote de DJ. Aprenda a fazer música eletrônica com David Guetta, Alok e muitos outros DJs do ramo da música eletrônica. Venha conferir agora, apenas R$500 mensais, e você vai tocar que nem eles, em festas, baladas, mulheres peladas na sua cama. Sexo toda noite. Mostre o cartão de crédito e a parte de trás dele na webcam agora. Música feita pro DJ Toninho. Ai, caralho. Tô indo até a porta, vou abrir ela, hein. Caralho, era um macaco, não era o Sheldon Cooper. Ah, mano, eu ia mandar mó piada. Ele ia olhar e falar, ó a pinga. Reencontro jogando foda-se daqui a 20 anos. Mano, que legal aquele comentário que você fez há 20 anos atrás que você ia transformar água em sêmen. Eu lembro quando você falou mal das mulheres. Eu lembro como penso.